覚えてる意味もないのになぜか不甲斐なくて泣いた日の夜にただ強くなりたいと願ってたそのために必要な勇気を探し求めていた残酷な運命が定まってるとしてそれがいつの日か僕の前に現れるとして一瞬この一瞬息ができるならどうでもいいと思えたその Caio Teorias e Jogos, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E nesse vídeo eu vou estar reagindo ao Enaldinho novamente. E, vai ser episódio do Zago, galera. É que vocês não comentam. Eu peço, galera, comentem. Comentem, galera. Eu já pedi para vocês comentarem para se vocês querem que eu continue só reagindo à série do Zap. Ou quer que eu reaja a outros vídeos do canal do Enaldinho. Ou até mesmo outra série do Cabeça de Sirene que começou recentemente, galera. Comentem! Comentem que eu faço, galera. É só vocês comentarem que eu faço. Mas eu não posso fazer se vocês não disserem se querem ou não que eu reaja ao outro episódio do Enaldinho. Que seja, por exemplo, do Cabeça de Sirene ou de qualquer outro vídeo do canal dele, galera. É só pedirem que eu faço. Então, já que vocês me pediram, eu vou reagir logo aqui ao vídeo do Dado. Então, vamos começar o react, galera. Lembrando que eu não vi o vídeo ainda. Eu não vi o vídeo. Eu vou ver agora junto com vocês. Então, vamos começar. Então galera, vamos começar o react. Tem umas coisas aí, por exemplo, agora tem um estranho ajudando o Zap pegou as placas do Enaldinho, mas ele devolveu uma e depois o Enaldinho fez um negócio lá e o Zap devolveu a outra. E detalhe, ele pegou a placa de 1 milhão de inscritos do canal do Enaldinho, do Enaldo Lopes, e não do canal normal, esse aqui que eu tô reagindo no vídeo. O que foi extremo. Teria sido melhor só isso aqui. Então vamos começar o react. Que tá acontecendo, velho? Ele arrancou um fio de cabelo meu. Não, mano. Deve ser pra aquele ritual macabro que ele deve estar pra reviver o outro Zap. Eu acho que é, galera. Detalhe, isso é estranho. Eu tô achando que esse estranho pode ser o Aloysio, um cara que não grava com o Enaldinho faz muito tempo. Então até faria sentido, seria o retorno dele pro canal do Enaldinho. Eu acho que faria sentido, não concordo, galera? O que você quer, velho? Olha, eu vejo. Ele deu uma carta pro Enaldinho. Passou por mim. Que é isso, velho? Tô com muito medo. Vou enxugar aqui meu rosto com a toalha, galera. Porque tá muito calor. Antes de começar o vídeo, eu tenho uma pergunta pra vocês. Quem aí tem vontade de me conhecer? Pois é, como você... Eu tenho muito. Vocês sabem, a gente tá de quarentena, então não tem como a gente se encontrar pessoalmente. Mas eu decidi fazer uma coisa que eu acho que vai ser muito legal. No momento exato em que esse vídeo sair, eu vou postar lá no meu Twitter uma super promoção valendo uma chamada de vídeo comigo lá no Zoom. Então, por mais que não seja pessoalmente, é a sua chance de poder trocar uma ideia comigo, da gente bater um papo, da gente conversar. E pra você participar dessa promoção, basta você ir no meu Twitter, que é @enaldinho1, e no tweet fixado, que é a promoção, e twittar qualquer coisa usando as hashtags MPN e Enaldinho. Você usando essas hashtags, automaticamente você vai estar me ajudando nos meus prêmios Nick e vai estar concorrendo a uma chamada de vídeo comigo no Zoom. Quanto mais vocês twittarem usando as hashtags MPN e Enaldinho, mais chances você tem de participar dessa chamada com... Não vai rolar, galera. Eu não vou poder fazer isso. Primeiro, eu não tenho Twitter e eu não vou ficar comentando isso aí, não. Eu já votei do Enaldinho, galera. Obviamente, eu já votei. Mas eu não vou fazer isso, não, porque eu não uso Instagram. Quer dizer, Instagram eu uso, só não uso é Twitter, galera. Então, não vai rolar, não. Eu queria muito, mas eu já tenho o número do Enaldinho. Eu posso entrar e ligar pra ele, porque o número dele foi divulgado. Ah, porque ele perdeu um desafio. Eu não... Pra garantir que eu não vou perder o número dele, galera, eu botei o jogo no WhatsApp, tirei um print do número e ainda gravei. Gravei lá ele falando o número dele, mostrando essas coisas, tudo que é relevante sobre o número dele, galera. Muita gente tem. Então, galera, vamos continuar o vídeo. Arrancou o
fio de cabelo meu. Eu, sinceramente, fiquei sem entender o que aconteceu e sem entender o que ele queria com o meu cabelo. Só que mais estranho do que isso tudo, galera, foi o Eu acho que faz sentido, galera, ele querer porque o outro zap era o Enaldinho de outra dimensão. Então, pegar um fio de cabelo do Enaldinho ajudaria porque... Mesmo sendo o Enaldinho de outra dimensão, ainda é o Enaldinho. Então, o fio de cabelo de outro Enaldinho poderia ajudar a reviver o outro Enaldinho. Pode ser meio confuso, mas eu achei isso, galera. Estranho depois me encontrar sozinho dentro do meu quarto e deixar isso aqui comigo. Desde aquele dia, eu não tive coragem de abrir esse papel e eu tava esperando uma oportunidade junto com vocês pra gente decidir o que, que a gente ia fazer ou não com isso aqui que o estranho deixou comigo. Bom, sinceramente, eu não queria decidir isso sozinho. O que vocês acham, galera? Eu acho que você tem que pegar esse aí, queimar e jogar fora. Mano, o cara é amigo do Zap, mano. Você vai... Ué, Eva, pode ser essa ideia do Zap, galera, entregar, mas... O estranho poderia estar sendo escravo do Zap e tá pedindo ajuda pro Enaldinho. Ele foi lá fazer aquela lista e que o Zap percebesse. Porque acha que o quê? Essa carta é uma ameaça de morte, tipo. Enaldinho, se você não parar com isso, eu vou atrás de você te matar. Claro que não, né, galera? Confiar nele? É, só que ao mesmo tempo, se viu aquele momento que ele saiu pelo meu quarto, ele parecia estar com medo. Ele não parecia ser uma pessoa. Mas mesmo assim? Foi o que eu. Foi basicamente o que eu falei, galera. Com o Zap. Então, vocês acham que a gente joga esse papel fora sem nem ver? Só que, tem detalhe, galera, tem muita gente que ajudou outros vilões, como o Zap, e na realidade nem queriam. Eu já vi vários casos. Por exemplo, hoje eu vi um episódio do Super Choque em que uma colega do Super Choque tava passando por uns negócios lá que ela tinha acabado de ganhar poder, não sabia controlar, tava parecendo coisado. Ela resolveu trabalhar com a Arlequina e com a Era Venenosa sem saber. Tipo, é que ela achava que a Arlequina era venenosa, eu tinha uma cura pra ela. Mas ela não sabia que era. Elas se encontraram, mas não sabiam. No final, acabou ajudando pra querer a cura. E foi revelado que, na verdade, a cura era só esmalte. E elas jogaram ainda a coitada no oceano. Mas o Batman e o Super Choque salvaram ela e derrotaram a Arlequina e a Era Venenosa. E depois ela arranjou uma cura, basicamente. Não uma cura. Mas um controle sobre os poderes, já que ela poderia ficar daquela maneira e se transformar se ela quisesse. Tipo o Super Saiyajin Goku, ele pode virar um Super Saiyajin e se transformar se ele quiser. O que que tem aqui? É lógico. É, mano, o Brenner tem razão, mas ao mesmo tempo a gente podia abrir pra ver o que que é. É, o papel já tá aqui. Abrir ou não abrir não vai fazer diferença. Vamos abrir esse papel pra ver o que que o estranho deixou com a gente. Ah, meu Deus do céu. Então abre esse negócio aí, mas... Pelo amor de Deus, abre, vê e joga fora, por favor. Ai, meu Deus, galera, aqui tá muito calor, meu Deus. Mas aqui tá calor. Não achei que fosse ficar tão calor assim, galera. Desculpem se vocês me viram olhando aí pro lado, galera. É porque eu tava vendo umas... Ah, tá passando uma coisa aqui na minha TV interessante. E vocês não conseguem escutar minha TV porque ela tá muda. Mas eu passei uma coisa aqui interessante e acabei vendo. Mas vou continuar prestando atenção no episódio. Aparecendo um mapa? Não. Ó, eu já sei o que você tá pensando. E a resposta é não, por favor. Mano, é um mapa muito simples. Parece que, sei lá, o estranho fez isso aqui na correria. Muito mal feito, velho. Tá esquisito. E se o estranho tiver feito esse mapa na correria, simples desse jeito? Porque ele tava querendo fazer sem o Zap saber que ele fez. Faz total sentido, galera. Não faz? Mano, isso tá com cara de armadilha. De verdade, isso tá com cara de armadilha. Pelo que eu tô vendo desse caminho, isso aqui é uma espécie de rotatória. A mesma rotatória que a gente já foi várias vezes atrás do Zap. Não sei se tem a ver com o Zap ou não, mas isso aqui tá bem estranho. Mano, vamos lá. Mas é porque eu tô curioso, mas ao mesmo tempo eu tô com medo. Vamos lá com cuidado, tá? Eu acho, galera, que a gente tem que ir lá assim. Esse mapa tá muito mal feito pra ser uma armadilha. Eu acho que realmente... Ou pode ser porque o cara não sabe desenhar, galera. O mapa pode estar mal feito porque o estranho não sabe desenhar, galera. Isso é comum, galera. É comum ter pessoas que não sabem desenhar. Por exemplo, eu não sei desenhar, galera. Por exemplo, quando eu era bem mais novo, quando eu tinha, sei lá, uns 8 aninhos, 9 aninhos, eu gostava muito de Dragon Ball. Eu ficava lá desenhando personagens de Dragon Ball, mas eu era péssimo, às vezes era tudo bosta. Uma vez eu tentei desenhar o Goten Super Saiyajin 50.
É porque eu tinha visto lá na internet aí uma foto, eles diziam que era o Gotenks lá e um cabelo gigantesco, meu, é do tamanho de uma parede. Eu resolvi desenhar. É, era isso. O estranho tava querendo encontrar a gente longe do zap. Mano, a gente sempre que tem alguma coisa, alguma pista, a gente vai até o lugar e acontece alguma coisa. Mas, mano, é assim que a gente vai resolver esse mistério, mano. É assim que a gente vai fazer essa pessoa, sei lá quem, falar o que ela quer. É assim que a gente vai saber quem é o zap, o que ele quer da gente, entendeu? É indo atrás pra descobrir. É, vai, tá, então vai, tá. Mas, ó, seguinte, eu tô com vocês. Mas se acontecer alguma coisa, eu avisei. Se for uma armadilha, a gente corre. E corre muito. É, mano. Então vamos lá, né? Vamos lá. Pelo que eu tô vendo, é a rotatória de sempre. É, vamos lá. O que será que vai acontecer, galera? Será que é realmente uma armadilha? Eu acho que não. Se for uma armadilha, vai ser mais uma armadilha por acidente, já que os Zap poderiam não saber que o estranho tinha feito aquilo. Ele só tá, mas aí, devido às circunstâncias, ele poderia fazer, sei lá, capturar eles, pegar mais alguma joia que ele tá precisando. Detalhe, galera, o Enaldinho tá usando a camisa do antigo Zap, que é não fala o nome do monstro. Meu Deus, é, não é que não é coincidência, galera? Não, não é? Já esqueceu tanto que essa rotatória é longe. Ah, sinceramente, velho, eu já cansei de vir de carro. Por que a gente não vem de carro? Ah, você começou a andar, eu comecei a traduzir. Vamos pegar. É verdade, o Enaldinho tem dois carros, por que não pegou um dos carros pra ir? Se bem que ele tá usando só Porsche recentemente, ele nem tá mais. Ele parece que esqueceu do antigo carro dele, com o carro vermelho. Bem bonito, aliás. Até esqueceu daquele carro. Ele poderia ter usado a Porsche, que era rapidinho, mas o outro carro também é legal. Tinha dois carros e não foi nenhum. Não foi muito inteligente, não, galera. Vamos até voltar lá em cima? É, não vale a pena mais. Ah, velho. Eu tô ficando até com sede. Mas espera aí, eu acho que pode ter um jeito pra gente chegar mais rápido. Voando? Não, Brenner, olha aqui. A gente tava na minha casa, a gente desceu toda aquela rampa e eu acho que a gente tá mais ou menos aqui. Mano, se a gente continuar seguindo a rua, a gente vai ter que seguir todo esse percurso até chegar na rotatória que fica lá embaixo no fim da rua. O que a gente pode fazer é simplesmente cortar um caminho pelo mato diretamente aqui. Que a gente... É, até que faz sentido, galera. Nossa, meu Deus, tá muito calor. Ai... Ai, meu Deus, hoje tá muito calor, galera. Eu tô suando demais nessa roupa que eu tô usando que tá quente. Galera, já que essa camisa aqui que eu tô usando é uma das minhas camisas mais quentes. Um pouco mais, não é mais quente. Corta todo esse caminho, só corta o caminho. Ah, tipo um atalho. Mas pera, aqui tudo é mato. Pois é, por isso que eu tô falando que é mais difícil. A gente vai ter que andar menos, só que vai ser uma trilhazinha que a gente vai acabar tendo que fazer no mato. E eu acho que pra cortar um morrão, isso. Isso também pode ser mais perigoso, galera, pelo mato. Vocês concordam comigo, né? Sobe e depois desce. Só que em compensação, a gente não vai ter que dar toda essa volta. É, mano, eu acho uma boa ideia, porque eu realmente tô muito cansado. A gente devia ter vindo aí de carro, tá? É, a gente só tem que pensar num lugar que dá pra passar. Porque não tem como a gente entrar nesse mato fechado. Mano, isso é uma floresta. É, vamos andar mais um pouquinho. Quando a gente achar um lugarzinho que dá pra ir, a gente vai. Uai, galera. Eu acho que aqui tá na reta. Dá pra passar por aqui, ó. E parece que é uma trilha tá um pouco destruída, mas eu acho que dá pra gente cortar o caminho que a gente quer. Mano, sinceramente, melhor do que entrar no matagal todo dessa floresta. E é melhor do que andar também esse caminho todo aqui. Então vamos lá, né? Vamos lá. Nossa, mano. Esse outro aqui. Vai ser interessante, galera, se usar pra aparecer aqui, aí que vai ser interessante, né, galera? Olha esse caminho, velho, cheio de teia de aranha, de bicho. Meu Deus do céu. Nossa, eu tô entrando um matagal tão pesado assim. Eu quero um carro. Caraca, até esse atalho tá muito...
mais longe do que eu pensei. Caraca, mano, eu tô suando. Sério, meu velho. Ué, tu esperava que não, que fosse um caminho que nem é... de uma porta pro banheiro? É, não faz muito sentido, é que vocês não vão entender, galera, o que eu tô falando. Mas, vamos lá. O caminho tá aqui, é você... O caminho tá aqui, você tem que ir daqui pra aqui. Eu fiz errado, mas é assim, ó. O caminho é daqui pra aqui. Aí você espera que o caminho daqui pra cá seja pequeno. Não faz muito sentido não, galera. E vocês concordam comigo. Falta muito. Nossa, é muito mais. Mas pelo menos chegando lá no fim, supostamente vai estar quase no lugar que o mapa mostra. É, um atalho, né? Ou então uma armadilha, né? Armadilha? Não faz sentido. Vou continuar. O Nicolas já tá usando um bastão que ele achou ali pelo chão de madeira. O Zap já sabe que eles estão ali. Será que é realmente uma armadilha, galera? Ou foi só um acidente? O Zap descobriu que, tá, que eles estão por ali. Galera, se eles vissem o Zap aí, o Nicolas já tá com aquele bastante de pegar Zap! E já ia bater nele. Não seria legal? Foi o Zap apanhando? Acho que seria. Nossa, velho. Tá quase chegando. Nossa, esse atalho parece o pior do caminho certo. Nossa, sinceramente, eu não gosto mais. Chega. Caraca, mano, finalmente. Será que deu certo? Mano, a gente conseguiu cortar caminho, será? Bom, pelo que eu tô vendo, eu acho que a gente conseguiu atravessar toda a floresta que ficava aqui. Então, mais ou menos aqui, bem pertinho da rotatória. Segundo o mapa, se a gente continuar reto nessa direção, a gente vai chegar na rotatória de novo. Vamos logo, que eu não aguento mais. Tem mais de uma hora que eu tô aqui. Pelo amor de Deus, eu quero que isso acabe, mano. Tomara que não seja nada de ruim. Eu acho que... Chegamos, né? Chegamos ali? É, chegando no local, acho que eu conheci esse lugar, galera. Quem já viu a antiga série do Zap, a série do outro Zap, vai entender que lugar é esse. Tem alguém ali. O que, que é aquele, Naldo? Parece o estranho que me segurou pra pegar meu cabelo. Será que é ele? É ele, mano. Tá igualzinho. Vamos falar com ele. Fala. Parece a mesma roupa. Pera aí, Naldo, cuidado. Cuidado, é sério. Calma. É, chegaram. É o estranho aí, galera. E agora, o que será que vai acontecer? Pô, tô empolgado pra ver o que vai acontecer. É ele. É ele, Naldo. É uma armadilha. Cuidado. O Nicolas tá preparado. Ele tá lá com o bastão que ele achou pelo mato. Tá preparado. Se a gente não fazer alguma coisa, ele vai levar bastonzada bem no meio da cabeça. Deve estar assim, o Nicolas. Pode me explicar. Por que você mandou a gente vir pra cá? Eu sempre perdi meu tempo vindo pra cá. É uma armadilha, mano. Calma, calma. Eu preciso falar uma coisa com vocês. Aí tá com a mesma voz do Alien, que o Enaldinho tinha uma outra série além da do Zap. A do Alien que também já encerrou, mas encerrou antes da do Zap, se não me engano. Calma, nada. A gente não tem nada pra falar com você. Você ajuda o Zap. Você devia ter vergonha. Eu devia ter vergonha. Vamos embora, vamos embora. Vergonha! Oh, meu Deus, o Nicolas largou o bastão. Era a única defesa que ele tinha contra o Zap. Qualquer coisa que aparecesse aí, meu Deus, não foi muito inteligente não, galera. Claro que o Zap ia aparecer, galera, era óbvio. Ai, não, o Zap! Era uma armadilha, eu falei! Armadilha. Eu avisei que era uma armadilha! Vixe, o estranho fugiu. O que vocês estão fazendo aqui? Vambora, gente! Vambora! Vambora! Corre! Eles podiam se defender do Zap. O Nicolas tava lá com um bastão, preparado pra dar uma bela de uma bastonzada na cara do Zap. E ele jogou fora. Ora, meu Deus, se o Nicolas estivesse com aquele bastão, eles iam temer diante do Zap. Eles iriam poder dar uma bastonzada na cabeça do Zap, até implorar pra parar. Eu avisei.
como entrar. Eu avisei. Meu Deus, o zap é o flash. O zap é o flash, galera. Só o flash pra conseguir chegar nesse lugar tão rápido. E ainda poder vibrar pra poder passar pela porta. Enquanto eles, quando eles chegassem. Como chegou aqui tão rápido? Ele correu mais rápido que a gente. O que vocês estão fazendo com o meu ajudante? Você que tem que explicar pra gente, não a gente. Ele é seu ajudante. Pare de fazer hora com ele, cara. Me digam logo o que vocês estão fazendo. Mas eles não sabem, Zé. Para de agir como um babaca. Eu realmente não sei, você tem que explicar. Foi o seu ajudante que deu mapa pra gente. Vocês que fizeram a armadilha. Então foi ele que deu mapa pra vocês. Isso era tudo que eu precisava saber. Agora o estranho vai se dar mal, galera. O estranho vai se dar mal. Você quase me jogou no chão. Sem educação. Vamos entrar, que hoje nosso dia não tá muito legal. Seria legal se o estranho aparecesse bem aí, galera. Tem que pensar o que acabou de acontecer. Velho, pra mim, uma coisa ficou muito clara. O Zap não sabia que o ajudante tinha dado mal pra gente. Sinceramente, esse estranho pra mim tá uma grande incógnita. Eu não sei se é do bem, se é do mal. Eu não sei se tá junto com o Zap, se ele tá sendo forçado pelo Zap a fazer alguma coisa. Tá óbvio que ele tá sendo forçado pelo Zap, não, Dinho, tá óbvio. Só sei que a gente viu hoje foi uma coisa estranha. Tá, foi muito estranho. Eu acho que é o Aloysio. Olha, galera, eu acho que faz sentido ser o Aloysio, sabe por quê? É porque o Aloysio não aparece muito tempo no canal do Enaldinho. O Enaldinho podia até acabar esquecendo ele. Por exemplo, esse Zap poderia ter visto o canal do Enaldinho e analisado pra ver quem ele podia sequestrar pra ser o ajudante dele. Ele poderia ter analisado todos e o que mais foi esquecido foi o Aloysio. Ele poderia muito bem ter ido lá e pegado o Aloysio, já que ele é o mais esquecido, e o Enaldinho não sentiria falta se ele fosse... Se sumisse, acho que poderia... Essa que é a minha teoria, galera. Então, esse foi o vídeo. É, galera, esse foi o reagindo ao Enaldinho. É, foi isso. É, eu acho que pode ser o Aloysio esse estranho. Já que se explicaria porque o Zap poderia ter pegado o Aloysio, já que ele é o mais esquecido do canal do Enaldinho. Se ele pegasse o Aloysio, eles não poderiam assistir foto, já que eles poderiam estar sem contato com o Aloysio. E aí seria legal se no final eles revelassem que o estranho é o Aloysio e que o Zap sequestrou ele porque ele era o mais esquecido do canal do Nadinho. Acho que isso faz sentido. Ai, meu Deus. Ai. Oh, meu Deus. Tá calor, galera. Meu Deus. Não, o vídeo já tá acabando pra mim. Ah, então. Esse foi basicamente isso. Foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. E eu vou tentar postar sábado a batalha da Feiticeira Escarlate contra o Bakugou. Se eu tiver com vontade, galera, eu faço o vídeo em menos de um dia. Então, esse foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. Valeu, falou e fui. E não se esqueça de se inscrever no canal. Tchau!